Fala aí, seus variados! Bem-vindo ao canal Variado da NET. Eu sou Ariel, dono desse canal. E desde já peço pra você curtir, se inscrever, ativar o sininho para receber as notificações. Se você quer react cantando uma música estourada ou divulgar o seu trabalho, sua música autoral, deixe aqui nos comentários que eu vou trazer com o maior satisfeito. Estarei lendo os comentários quando chegar do trabalho. Estarei aqui conferindo cada comentário. E antes de começar o vídeo, roda a vinheta! E trago pra vocês mais um som brabo desse moleque que eu já trouxe vários. E ele trouxe um som aí, moleque, com o nome do maior youtuber brasileiro. De quem eu tô falando? É Skirt, é o moleque, o cantor. E o nome da música é o Whindersson, galera. O Whindersson. Imagina o que Skirt aprontou. Aqui no subtítulo está escrito Nordeste Milionário. Vamos ouvir do canal Og Kuturi. Mais uma braba aí. Vamos ouvir esse som que tá pesado. Ela gosta do pepino, ama uma cenoura e quer minha banana. Ela gostou do meu cheiro e disse ah, moleque bravo. Baby, isso é boticário, como eu não rio, isso é dado, não, não. Eu tô gastando uma onda demais e ela sabe que eu sou gaiato. No jogo do bicho eu sou uma cabra, mano, e você é um pato. Eu sou lindo igual Brad Pitt e ela sabe que isso é um fato. Tô subindo e não paro. Me diga tua jato. Eu tô sempre sem camisa. Esse estilo do Nordeste. Terceirada na barriga. Eu sou um cabra da peste. Tu fala merda na minha cara, seu otário, sei que não se atreve. Eles fazendo um passinho do brega funk, tão ouvindo meu trap. E aí, eu quero fazer um som de Nordeste, tá ligado? Falando do Nordeste, mano. Paraíba. Pega essa, moleque. Se tu quiser um hit, é só me chamar. Eu me esquitei, eu saí da lama. Sei que no fundo você não me ama. Seu sentimento em volta dessas notas. Eu botei esses caras na minha bota. Na cara dura você quer vir cola. Sei que tu não passa da minha pistola. Antes ela me ignorava, hoje ela me chama porque ela sabe que eu vi. Que todas com mais gosta no meu som. Uma quente de ouro tem. Gosta do meu som, uma quente de ouro tem. Tu não acha não? Tu leva bolo, isso não é bombom. No destino milionário, tipo Whindersson. Vamos analisar a música do Skirt, moleque Nordeste Milionário. Nome da música, o Whindersson. Cara, primeiramente, beat pesado. Beat sagaz, bem colocado na música. Um beat, cara, como diz uns graves ali, sensacional. Vamos analisar a letra. Boa! Moleque, que letra pesada foi essa, cara? Referências ao Whindersson aí. Bem dizer, é a história do Whindersson, cara. Ele contou na letra da música aí. Colocou umas
umas afinetadas aí na sonsa aí, né? Na tal pessoa. Cara, moleque amassou nessa track. Os flowzinho, sensacional. Lírica, perfeita. A rítmica do skit, cara, sensacional. Essa é pra chegar até o Whindersson. Whindersson, se tiver vendo meu canal aí, se não tiver vendo, dá uma passada aqui, moleque, ó. Curta aqui, deixa nos comentários aqui, ó. Escuta essa música, cara. Você vai gostar desse trap sensacional. Se você gostou, família, já sabe. Desce o dedo no like pra fortalecer. Curta, se inscreva, ative o sininho. Quer divulgar sua música, seu trabalho, seu... Não importa o que você quer divulgar, deixa aqui nos comentários que eu vou trazer. Você quer react de uma música reggae, hip hop, funk, gospel, sertanejo? Não interessa o teu estilo de gênero. Se você quiser, deixa aqui no comentário que eu vou trazer. E galera, lembrando, voltei com os quadros de relíquia, de música nostálgicas. É, músicas que marcaram nossos tempos, músicas boas, pessoas que partiram e deixaram o seu legado. Se você conhece um cantor aí e quer deixar nos comentários, deixe que eu vou trazer com o maior satisfação. Até o próximo vídeo, fique com Deus e fui! Boa noite e não esqueçam, a vida é essa... Plantão de notícias.